roupa desse cara aqui, galera. Esse cara aqui não tá muito assim não, viu? Pra sair na rua assim. Não, galera, não. Colocar um cabelo top nesse cara aqui, galera. Colocar uma calça social aqui. Mudar esse sapato aqui desse cara aqui. O cara podia colocar mais roupa, né, galera, nesse jogo. Podia colocar mais roupa top nesse jogo. Entendeu? Volante de gol, GPS, rádio, rádio de riba, todos esses dados aqui. De foto, ó lá, nós lá, ó. Ora não, parceiro, ó. Se quiser tirar aquela foto marona, ó. Deve ser tirada daqui de riba também, ó. Qualquer ângulo, viu, galera, ó. Da lua lá mesmo, ó. Ó o farol do carro, uma economia, moço, é? Do caminhão. Dá pra vocês entrar debaixo da terra também. É não. É top isso aqui, viu, galera? Pra quem quer tirar foto, viu? Bora. Aqui pra nós fazer. Tomate não. Batata. Carregar batata, galera. Né? Batata é bom. Aceitar. Acho que é aqui já, né? Carregamento.
acho, galera, eu acho que eu vou terminar esse vídeo por aqui, que esse vídeo não vai ficar muito grande, entendeu? Depois não faz mais outros fracos, entendeu? Deixa o seu like e inscreva no canal aí, beleza? Eu fiquei um dia, galera, sem postar vídeo, que eu tava... O telefone tinha quebrado, entendeu? Aí não deu pra fazer vídeo, entendeu? O telefone quebrou, galera. Beleza? Mas esse aqui foi o vídeo, entendeu? Mostrando a Scania pra vocês, viu? O volantão, e esse volantão é massa, né? Beleza, galera? Ó, as antenas. Esse foi o vídeo. Se você tiver esse mod, deixe nos comentários aí, beleza? Eu vou vendo esse mod pra vocês, beleza? Então é isso, falou, é nóis. Tchau, até o próximo vídeo, galera. Falou.